pessoal, estamos aqui de volta para mais uma gameplay na plataforma do MTG Online do MOL. Estamos aqui contra o Dr. Green Tomb 420. Vamos que para essa mão eu estou fazendo um negócio que eu nunca faço, que é gravar e ao mesmo tempo comentar. Algo bem raro, e eu sou mais perdido que cego tiroteio no Pioneer. Eu não imaginei o que é que seja. Eu sei que até agora tá parecendo um deck Boros, mas provavelmente é um Jeskai, uma coisa desse tipo. Eu não creio que esse deck seja Boros mesmo. Eu tô com um monte de remoção e criatura mesmo que é bom, só tô com uma, e é um Goblin Chainwheeler. Mas remoção tem muita, viu? Vamos ver o que ele vai fazer. Primeiro turno posso fazer nada a não ser dar um Wild Slash. Mas eu só vou dar Wild Slash se ele baixar uma criatura, né? Vamos ver que deck é esse. Eu tenho quase certeza que é um Jeskai. Não é um Jeskai. Tem verde. Verde, vermelho e branco. Verde, vermelho e branco. Temu? Não, Temu tem azul. Não sei nem qual é essa combinação de cor não, viu? Verde, vermelho e branco. O que é isso? Esse adanto dele morre, né? A não ser que ele pague 2 de vida. Vamos lá. Não vou fazer nada agora não. Ele morre com, até com o Chainwheeler entrando em campo de batalha, né? Será que ele vai querer proteger esse bicho dele? Vamos lá. Ah não, velho. Fala sério. Ele pode tentar proteger o bicho dele aqui. Enquanto ele está atacando, ele ganha 2 de vida. Ele paga 4 e ele mantém ele vivo. Vou tentar matar ele, que eu vou ganhar, dar 4 de dano nele, né? É mesmo que dá 4 de dano nele, porque ele vai normalmente querer segurar, manter, ó. Isso. Se eu tivesse mais um Wild Slash, eu dava de novo em cima dele, ia ter que gastar mais 4 de vida e ia ficar só com 12. Mas se conseguir comprar mais uma land, eu entrando com o Goblin Chainwheeler, ele vai ter que pagar mais 4 de vida para ficar vivo. Combinação de cor é essa? Trocou esse encantamento. Ups. Ups. Eita, meu irmãozinho. Ficou feia a coisa, viu? Meu Deus. Eu não tenho como derrubar isso aí não, né? Ou tem? Com só 3 de mana. Vai causar 7. Tá parecendo até um Mono White Heroic, mas sem ser Mono White, né? Sem ser Mono White mesmo. Será que ele vai atacar? Se ele atacar, o ruim é que eu não consigo causar tanto dano, né?
Consigo não. Que é isso? Vai dar life link a ele? Ah, acabou. Trample, ó. Life link trample. É uma espécie de Boggles, né? Só que sem ter Hexproof. Mas é mais ou menos isso. Um deck só cheio de encantamento. Isso é bem ruim. O que, que eu posso me fazer para me livrar disso? Por exemplo, um Skullcrack é bom. Eu fiquei com pena de matar ele, né? Bem que eu tentei matar ele, ele causou 4 dano nele mesmo para sobreviver. Só tem um Skullcrack para livrar desse negócio do Life Link, né? Coloquei mais um Skullcrack. Shenwheeler demorou. Tirar um Shenwheeler aqui. Torbran não veio na mão. Vamos lá, ver se ele vai fazer essa brincadeira de novo. Exatamente uma criaturazinha que não morre, paga vida e não morre, aí depois ele carrega o bicho de coisa. Que coisa, né? Que coisa. First drive. Play first. Meu Deus, que mão ruim da porra. É, não tem como equipar isso aqui não. Vou ligar. Não vê uma mão tão ruim não. Até que vê uma mão interessante. Vou equipar. Agora eu vou equipar. Me livro do que? Coisa pior aqui que ainda é boa é a Skewer. Mas Skewer eu só posso... É, vou equipar agora. Me livrar disso aqui. Já fiz isso, né? Agora eu vou ficar atrasado um turno. Não, né? Não. Por que que ele concedeu? Essa eu não entendi, não. Concedeu. Vamos então pro G3. Fazer nada. A mão dele devia estar tão ruim que ele teve que me ligar. O deck dele é um deck quase deck combo, né? Mais ou menos isso. Ó, isso aqui o Eidolon vai ser muito bom. E eu acho que ele queria começar também, né? Pode ser isso. O deck dele é quase um deck combo. Toda vida que entrar alguma coisa daquele tipo, ele vai levar 2 de dano. E eu tenho esse aqui contra o Life Link, né? Vai entrar esse rapaz. O ruim. Vamos ver o que vai entrar agora. Target player. Não tenho como dar no bicho, né? Tentar bater. Eu tenho isso aqui pra me proteger do Life Link, né? Se ele crescer e colocar aquela carta que dá Life Link, aí eu uso o Skullcrack. Ele vai bater. Vamos lá, próximo turno. Eu nem sei. O próximo turno seria bom entrar logo o Eidolon mesmo, né? Porque ele vai começar a colocar coisa no bicho dele. Ó, já começou. Ai, fala sério, o bicho já cresceu pra 5. Ó, se tivesse o Eidolon, ele já tinha tomado aí 4 de dano, né?
tá batendo 5 isso aí. 5 não, 7, né? Porque ele cresce. Vou colocar logo isso aqui, porque pelo menos ele leva algum dano. Ah, mas era pra ter colocado a monastério antes. Droga! Vai, misplay, vai! Que droga, era pra ter colocado a monastério antes. Oh, meu Deus. Aí foi burrada. Ah, agora lá, vou tomar dano já. Sem poder tomar dano, já vou tomar dano. Não vou bater com esse aqui, não. Vamos lá, ele gosta de bater desesperadamente. Eu vou blocar, né? Agora, se ele baixar aquela carta que dá trample, aí complicou, né? Não, vai baixar a carta que dá trample, não. Será que ele tem alguma surpresinha desagradável? Tem alguma coisa com flash? Eu não poderia deixar ele só bater, né? Próximo turno eu posso crescer as minhas coisas. É melhor blocar mesmo. Deixou mais uma lenda. Baixou mais um adanto. Vamos lá. Eu acho que ele vai blocar exatamente. Era o que fazia sentido mesmo, ele blocar. Eu vou tirar os marcadores. Vai querer pagar 4 de vida. Foi só 2 de vida. E se ele não tiver alguma coisa muito boa, tiver aquela carta com trample, aí ele tá complicado. Ele vai morrer. Ele tem que ter aquela que, carta que ou dá lifelink ou dá trample. Se tiver lifelink, ele ganha. Mais uma victory, pessoal! E está tudo acabado, meus amigos!
E é isso aí, valeu, até a próxima e fui!